No dia de finados, os cemitérios recebem milhares de visitantes. Mas o que chama a atenção, em um deles, em Governador Valadares, são os túmulos de pessoas que ajudaram a construir a história da cidade. Relembre alguns desses personagens na reportagem de Vivian Dias e José Luiz Ramos. Está aqui. Balança. Governador Valadares possui três cemitérios que pertencem ao município. Um deles é o Santo Antônio, que fica localizado no centro da cidade. O cemitério, apesar do aspecto triste, carrega algumas curiosidades. Pessoas que fizeram parte da história do município que atualmente descansam neste espaço. Entre elas, a dona Zumira, que morreu em 1971, com 82 anos. Silvia Munhoz contou um pouco sobre a história desta grande mulher. Dona Zumira ela tem uma representatividade muito significativa para o município de Governador Valadares. Né? Ela chegou em Governador Valadares e a história conta que ela chegou a ajudar até 300 pessoas numa casa de quatro cômodos. Então, ela trabalhou muito nas obras é, sociais, né, em ajuda ao próximo, aos mais necessitados. E conta-se também que no dia do seu falecimento, o corpo passou né? no carro do Corpo de Bombeiro por toda a cidade, foi decretado luto oficial, aonde teve o comércio da cidade fechado na sua totalidade. E no dia do seu sepultamento, é, houve uma comoção tão grande que conta-se que estima-se, na verdade, que teve mais de 10 a 12 mil pessoas é, ali visitando o dia do seu sepultamento. Capitão Pedro, conhecido pelas capturas policiais, também foi sepultado no cemitério Santo Antônio. Ele morreu aos 86 anos. Entre as pessoas ilustres sepultadas neste cemitério, está o senhor Edson Galberto de Souza, fundador da TV Leste, afiliada à Record TV. O empresário também era sócio da TV Rio Doce. Diário do Rio Doce e das rádios Ibituruna e Imparçou FM. Ele também já foi vice-prefeito de governador Valadares entre 1997 e 2000. Nesse túmulo aqui, nesse jazigo, né, a gente tem um grande comunicador da nossa cidade, que é o senhor Edson Goberto. Ele foi sepultado aqui, né? E, e Valadares tem uma estima muito grande por tudo que ele fez, pela comunicação, né? É um grande comunicador. E ele está aqui nesse jazigo. A diretora do departamento explica que os cemitérios foram criados de acordo com a necessidade. Este local passou a pertencer à administração municipal em 1965. Estima-se que, em média, 14 mil pessoas foram sepultadas aqui. Periodicamente, os cemitérios eles já passam pela manutenção geral, né? Mas especificamente, houve a reforma da capela de oração para atender os visitantes, né? Que aqui estão visitando seu ente querido, né? Querem fazer uma oração, então dentro do cemitério tem essa capela de oração e recentemente ela passou por uma reforma para melhor atender esses visitantes. A capela velório também, ela já foi reformada, né, para atender o público, para atender aquelas famílias que estão passando por aquele momento de luto. Da melhor forma. Então, o cemitério ele recebe essa manutenção, né, diária. A gente sempre está empenhado em manter a manutenção em dia, bem como a limpeza. No Dia dos Finados, o número de visitantes aumenta. A expectativa de público é de aproximadamente 15 mil pessoas. Para a data haverá uma programação especial com missas, cultos e orações estarão ocorrendo entre missas e cultos. Aqui no Cemitério Santo Antônio, a primeira missa ocorrerá às 8 da manhã com o Padre Vidal. Então aquela pessoa que ela vem ao, ao, ao cemitério visitar, né, o seu ente querido que aqui está, ela pode estar assistindo à missa ali que acontecerá às 8 horas. No decorrer do dia, nós também teremos cultos, teremos oração com texto com os vicentinos, né? E às 17 horas o encerramento com a missa na paróquia. E esses jazigos, né, muito muito bonitos, muito bem cuidados, é, no dia de finados também eles recebem muitos visitantes para conhecer essas montagens, né? as pessoas às vezes têm a curiosidade de conhecer essas famílias, essas pessoas que aqui estão sepultadas, então passa para visitar ali seu ente querido, mas também passa para trazer sua oração, né? o seu sentimento para essas pessoas que de certa forma contribuiu para o crescimento de Valadares. Aí amanhã é um dia de lembranças, né? Eu conversava mais cedo com a nossa produtora, a Danielly que ela falava sobre isso, né? Que tem um ato de ir, há pessoas que vão né, a qualquer tempo, mas outras vão somente no dia 2, né? E, e é legal esse tempo de lembrança, né? Ajuda um pouco a superar o luto e lembrar coisas boas, né, De quem nos deixou.